Então, 15 anos do Conselho Jedi, Rio de Janeiro. Sexta-feira, na Cobal do Maitá, a partir das 7 horas da noite. Aí, todo mundo tá convidado. É onde tudo começou. Traga um coxinha. É, fica, vai ter bolinho e todas aquelas delícias de festa. O bolo é de quê? De Star Wars. Não, tô dizendo o recheio, pô. Vai ter Star Wars no bolo? Não sei. Pode ser. É bolo surpresa. É aquele bolo que vai sair, surpresa. Vai sair aquelas Storm... Não, Darth Vader. Vai sair aquelas Stormtrooper femininas saindo do bolo. Aquelas meninas do Jabba, que dançam na cantina de Mos Eisley. Ah, sim. Tá certo. Vai sair, entendeu, né? Não vai sair a Leia de escrava, é que não, quando ela falou Jabba, eu entendi Jabá. Eu lembrei de Renato Aragão falando Jabá, que é carne seca. Não vai sair a Leia de escrava, tá? Não vai ter Leia de escrava, tá? Aí bota a cena do jogo de Star Wars pra Kinect aí. Desculpa interromper a conversa, é que a gente quer saber quando vai ter o Fan Festival 3. Poxa. Foi muito bom o 2. Pô, obrigado. Eu queria voltar no tempo para participar do 1. Poxa, obrigado mesmo. Nossa pretensão é realmente fazer ano que vem, 2013. No e meio se o mundo acabar? Não vai acabar não. Não faz. Como é que você sabe? Porque vai ser lançado ano que vem o Star Trek 2. Eu quero ver o Kirk de novo dando voadora. O Spock, o Nimoy já está confirmado também. Então acho que vai ser um grande filme. Estão dando aquele uma. Aquele que fazia o Xavier, ele vai estar no filme ainda? Não. Não, graças a Deus. Que isso? Não gostava da atuação dele? Não, poxa, eu me amarrava. Não, muito, muito. Assim, tudo bem que é Tempos de Paz, mas ele era tipo, paz demais. Por isso que tinha que ter o Riker pra fazer. Descer no planeta, pegar as garotas. Lutar com os alienígenas. Pegar as garotas. Isso aí pegou muito mal. É interessante que essa conversa que a gente tá tendo, muito otaku não vai entender nada quando a gente botar no site. Só pra constar, já teve 3 pessoas que eu tirei a foto, a pessoa fala que a força esteja com você. Tipo, a pessoa tá sabendo muito. São todos trotados. Mistura Star Wars com Star Trek. Aí fala mal de Naruto, o moleque tem um infarto no coração. Então, Fan Festival 3 confirmado, né? Confirmado. 2013. Se o mundo não acabar, como você tá dizendo... Se acabar, a gente junta com Nutella, cola. O final do mundo era pra acabar em 2000... A frase dele ficou muito engraçada. O final do mundo era pra acabar. ficou muito engraçada pra finito. Só vai acabar quando ele liberar. Tá a entrevista aqui que a conversa tá descendo nível. Tá bastante gente. Tá calor, mas a gente já vai começar entrevistando aqui o pessoal da Rockstar Down Close ali, ó. Aqui a logo deles é o atendimento mais louco e o melhor preço. A entrevista é R$1, eu vou ficar cobrando. Não precisa nem chegar o microfone perto. Mas diga aí, é merchan gratuito, fala o que você quiser. É promoção, é promocinha. Na compra de qualquer produto, grátis uma sacola. Barato! Vai curar o caseiro e o delicioso sorvete. Quando é que vocês começaram a montar esse stand de eventos? Há muito tempo, numa galáxia distante, nós começamos a partir de uns 3 anos atrás. O sucesso foi tanto que hoje temos filiais em todos os lugares do mundo. É uma delícia. Vai pamonha caseira, quentinha. Tem o Facebook. Facebook, ele é o Rockstar junto, barato. Rockstar barato. Vocês têm Orkut? Temos Rockstar, aqui é mais barato. Vocês têm ICQ? Do jeito do seu paladar. E temos aqui. Olha, se você quer ser mal atendido, venha para cá. Quer pagar barato, venha também. Se você quiser comprar mais caro, vá no concorrente. Ele vai adorar. Valeu. Olha só, Charles Chaplin. Estamos aqui com o Charles. Como é que você está, Charles? Tô muito bem, muito bem. Cadê o bigode? Bigode? Tô muito bem, muito bem. E aí, qual a apresentação você vai fazer? Explana pra gente aí. Não, eu só vou desfilar hoje só, cara. Copa Cosplay, não vai tentar não? Não, cara, porque esse personagem aqui, ele tem uma gangue. Tá faltando 3 integrantes aqui pra fazer a gangue. Mas por que Charlie Chaplin hoje? Tô muito bem, muito bem. Porque o Charlie Chaplin é muito foda, os filmes dele são clássicos. Ele me cuspiu todo. Acabou a entrevista. Foi mal. Luiz, meu amigo, fale um pouco mais do seu evento. Olha, esse evento, ele nasceu basicamente há uns 2 anos atrás, uns 3 anos mais ou menos. Já há algum tempo a gente vem percebendo que tem uma carência muito grande de eventos ligados a quadrinhos, cinema, que envolvam toda essa movimentação com todos os personagens, não só a parte de mangá, ou não um segmento só, que envolva tudo. E
surgiu a ideia de fazer uma exposição, fazer um trabalho envolvendo o Batman, porque nós somos batmaníacos. Então, percebemos. É verdade, a gente até brinca dizendo que o Batman é tão extraordinário que até quem não gosta do Batman, gosta do Batman. Todo mundo gosta do... E achei mais um. É o único da DC que eu gosto. Ele vai me matar por isso, mas é o único da DC que vale a pena. É porque outra coisa que a gente costuma falar é que existe o universo Marvel, universo DC e aí tem Gotham City. Que aí já... Realmente. Entendeu? Que aí já é outro procedimento. E aí essa ideia ela começou a tomar forma, a gente começou a correr atrás de lugar para fazer. Fizemos uma exposição, A Sombra do Morcego, lá no Castelinho do Flamengo. Terminou agora no dia 10 de agosto. E ao longo da exposição, entrou em contato conosco e queriam montar uma área temática do Batman e tudo mais e pediram o nosso apoio para montar esse trabalho que vocês estão vendo aqui. E ficou muito bom, a sala aqui tá bem temática, bastante história daqui, ó, história bem detalhada. E esse evento seria mais ou menos quando? Olha, a gente não pode divulgar muita coisa ainda, que ainda depende de alguns fatores importantes como o lugar, por exemplo. Mas a previsão é ou novembro, ou então ano que vem a gente já vai começar a trabalhar com algumas datas, tipo meio do ano, ou então final do ano que vem. Mais provável meio do ano que vem, mas a gente vai avisar todo mundo. Pessoal que acompanhar o nosso trabalho no blog, no batmaniario.blogspot.com.br, vai estar sabendo de tudo direitinho. Nós vamos fazer umas promoções também, até por ocasião do filme, vamos receber algum material para fazer promoção. E a gente deve fazer algum sorteio, alguma coisa nesse sentido. Mas fiquem ligados que coisas fantásticas ligadas ao universo do Batman e também ao universo geek, nerd, anime, a gente vai trabalhar em cima disso também. Realmente, o Rio está precisando de eventos que não sejam só de anime. Tem muito mais coisa além de anime, galera. Tá aqui o exemplo. Vamos apoiar o Luiz aí nessa. Low Cosplay lá também. Valeu, galera. Valeu, Luiz. Então daqui Batman estreando o seu filme. Tem aqui também a ajudante, a Robin, que tá armada até os dentes aqui, ó. Batman, hoje o evento tá mais ameno, ou seja, não tá aquele calorão. O que você tem a falar sobre esse calor do Rio de Janeiro? Que eu já tava pensando no pior por causa do evento, ficou essa roupa pesada. Que pesado é esse? Tá levinho. Não aqui, tá ó. Leve não, tá quente pra caramba. Tá quente nada, ele botou até a cueca por cima. É, eu botei a cueca por cima. Mas aí dica das suas melhorias, que no evento vocês devem lembrar, lá no América ele tava utilizando o negocinho do Sebion. É Sebion. E hoje ele está com melhorias. A Robin, hoje ela veio de Robin. No outro evento ela veio de Robin, camuflada. A porta abriu aqui. Vou alimentar um gato. Aí, ele fez melhorias. Diga sobre as melhorias. Mudei o símbolo para um símbolo mais agora usado até uns 3, 4 anos atrás. Eu estava usando o símbolo da década de 70, né, no evento passado. Melhorei as garras. Eu tava sem até então. Mudei o cinto de utilidade e a capa, que agora ela fecha, né? E agora é reluzente a capa. É reluzente. Tá vendo aí de novo? Simulou cor, assim, tipo a capa do Michael Keaton do filme Tim Burton. E Robin, não adianta fugir que você também vai ser entrevistado hoje. Por que hoje de Robin? É porque que acontece? Eu comecei com animes que eu gostava muito, né? Primeiro eu fiz a Missamani do Death Note. Enfim, como ele tá sempre de Batman, ele é fanático pelo Batman, eu falei, bom, vamos fazer personagens que tem a ver com as fantasias dele. É por isso que eu estou de Robin. Estamos aí com Batman e Robin. Tá aqui também o carinha. Eu não posso falar o nome desse meme. É contra as regras do YouTube. Ele está aqui muito feliz também. Ele quer tirar foto do Batman e Robin. Não, sou fotógrafo oficial do Batman. Olha só, o Batman tá de tietagem agora. Mula também olhando no tio. Tem que vir de mordomo na próxima. Exatamente. Cosplay de mordomo na próxima época. Não, o próximo vai estar bem evoluído mesmo. Se você for lá no evento dia 2, tu vai ver que já vai ter... Anime Wings? Exatamente. E estaremos lá no Anime Wings. Lembrando, o Batman lembrou bem que ele tem a Batmemória. Estaremos... Tem Tumblr também? Tem Tumblr, tem tudo. Ele vai fazer cosplay de Tumblr, não sei como, mas ele vai fazer. Então, sensacional. Aguardamos aí, galera. Valeu. Então é um, é dois, é três. Meus amigos, hoje é com muita emoção que hoje eu vou conseguir entrevistar essa pessoa que acho que todo mundo conhece nos eventos. É o Tenchi. Opa. Então ele falou opa. Oi. Da onde apareceu essa arte de fotografar? Olha, eu comecei a fotografar acho que desde 2000, 2001, entendeu? Câmera de filme ainda? Não, câmera normal. Já tinha alguma coisa de câmera digital, mas ainda aquelas compactazinhas bem, bem básicas, né, na época. Que eu gostava muito, fotografava todos os cosplays, entendeu? E com o tempo fui melhorando, fui comprando outras câmeras, entendeu? Também passei a trabalhar, né, na época...
Eu comecei na época, era estudante, né? Agora, trabalhando, eu consegui juntar dinheiro, comprar um equipamento legal. Então, o gosto de fotografia foi mais pra parte de cosplay ou já tinha esse gosto antes? Já tinha esse rumo antes, mas assim... Hoje é meio focado mesmo, tá querendo expandir um pouco mais, tá até vendo pra começar a tentar me profissionalizar um pouco mais, mas vamos ver se vai rolar. Mais do que já é, então ó, já fica a dica, ele quer melhorar mais e mais. Mas aí, Tenchi, quais seus planos então pro futuro? Olha, eu tô vendo a questão de tentar montar pelo menos um estúdiozinho básico, comprar flash de estúdio mesmo, entendeu? O pano aí eu vou tentar comprar um maior ainda pra... Porque esse aí eu já percebi que tá muito pequeno pro que eu quero, entendeu? O problema é que o pessoal pisoteia bastante ali, né? Não, essa é a parte do dia a dia, entendeu? O normal... Mas assim, eu tava vendo lá no WCS com o Remy, ele botando uma fórmica pra não sujar tanto, achei bacana a ideia, entendeu? Mas o problema fórmica é o transporte, né? Tem que tomar muito cuidado, né? Assim, ele normalmente enrola lá direitinho, mas tem que tomar cuidado que a fórmica já quebrou, complicado. Mas vamos ver, cara. Eu tô querendo melhorar, entendeu? Investir um pouco mais, entendeu? De repente ver com os eventos aí, de pegar um patrocínio aí pra começar a ir melhorando. Então, patrocinadores, já temos aqui, ó. Tenchi, ele vai dar os seus contatos agora pra você patrocinar ele com 10 milhões de reais. Pô, Cara, eu tô, infelizmente, no momento tô sem site, entendeu? Mas se eu posto lá no Giga X normalmente, pelo meu próprio Face, na minha casa, entendeu? Pode entrar em contato aí, a gente vê isso aí. Então é só procurar Tenchi lá, essa criatura estragou do parkour aqui, ó, bombadão. Então, ó, procura Tenchi, patrocinadores, caçem ele. Valeu, galera. Valeu, Tenchi.